Só hoje, 30 de abril de 2017, fazendo meu Cooper, passando aqui pela rua Jurandir Nunes, aqui no bairro da Sapiranga, e entrando aqui na rua Marcelino Lopes, aqui na Sapiranga, rua Marcelino Lopes, aqui próximo a um grande colégio aqui no bairro da Sapiranga, aqui nesta rua pavimentada, eu me deparei aqui com essa montanha de lixo. Mais lixo em Fortaleza, infelizmente, é um negócio sério. Mas eu tomei um susto muito maior quando vi aqui dentro do terreno, né? Aqui parece que era uma casa, né? E tem aqui um terreno e uma piscina aqui abandonada. Então, estou entrando aqui porque não tem porta, não tem muro. Deve ter muita mosquito da dengue aqui. Então, nesta época de dengue, de chikungunya, de zika, né? E de todo tipo de doença, e onde falta rede hospitalar, leitos de UTI. Essa semana uma senhora aqui em Fortaleza morreu porque lhe foi negado uma UTI, né? Não tinha UTI para ela, ela foi para a justiça e não conseguiu. Então está aqui. Problema seríssimo aqui, colocando a vida dos moradores aqui dessas imediações. Olha aqui as casas, as pessoas pensam que estão seguras, né? Professor, aí tem jeito não, Fez... tem muita denúncia. Já fez muita denúncia aqui, né? Ah, a filha daquela senhora já fez, uma filha É, da né? televisão. Há quanto tempo essa. Mais de 2 anos. Mais de 2 anos. Aí a prefeitura orienta que todo mundo Manda nas suas casas. Nas... Você não vê aquelas propagandas, né? Sim. Obre do seu vereador. Que porra de vereador, O rapaz. vereador Eu aqui é o mesmo paguei Zier. 2 vezes para fazer limpeza aí. Quem Então. limpa aqui as conchinhas sou eu. Pode perguntar para a senhora. Aí essa piscina abandonada aí, o que deve ter de mosquito da dengue aí? Os funcionários que vieram limpar isso saíram tudo doente. Foi mesmo. Tudo doente. Aí o negócio é sério. Aqui é a Regional 6, tem que tomar uma providência Já fui urgente. na regional aquela senhora daquela casa foi umas 3 vezes. E aqui é próximo, aqui é um grande colégio aqui de Fortaleza. Exatamente, é Então isso. aqui tá todo mundo em risco aqui. Como é seu nome? Heraldo, escolhemos a minha casa aqui. Heraldo, então aqui eu Não, não vi. tem jeito Você tem não. uma moto grande aí, uma vez eu vi você, É. né? Rapaz, então aqui tá todo mundo. Tá Aqui é um bom. risco de vida para todo Um mundo. risco de vida. É um risco de vida. Vida. Quer dizer, não adianta você cuidar na sua casa para não ter um jarro com água, Nada. se aqui você tem uma piscina com mosquito da dengue. Amém. Então, pelo amor de Deus, Aí é um viveiro é aqui um na escola. viveiro. Então vocês curtam, comentem, compartilhem para chegar ao conhecimento do secretário da Regional ou do prefeito de Fortaleza, porque isso aqui é um risco para todo mundo.